mais dar-vos as boas-vindas à 10ª edição da Gala Superbrand. É obviamente para nós um prestígio enorme poder contar com todos estes profissionais, todas estas marcas, essencialmente, perceber a importância que o mercado deu às vossas marcas, ao vosso trabalho. Fácil! Fácil! Muito boa noite, minhas senhoras e meus senhores. Hoje nós temos como tema os 5 sentidos. A primeira superbrand da noite tem na educação e formação investimento necessário para o desenvolvimento das empresas e instituições e, consequentemente, para a economia de Angola. E foi assim que também, há 10 anos, nasceu uma academia de vida, a Academia BAE. Quero dizer muito obrigado uma vez mais. Tive muita honra em estar aqui em vossa presença. Mais dar-vos as boas-vindas à 10ª edição da Gala Superbrand. É obviamente para nós um prestígio enorme poder contar com todos estes profissionais, todas estas marcas, essencialmente, perceber a importância que o mercado deu às vossas marcas, ao vosso trabalho. Fácil! Fácil! Muito boa noite, minhas senhoras e meus senhores. Hoje nós temos como tema os 5 sentidos. A primeira superbrand da noite tem na educação e formação investimento necessário para o desenvolvimento das empresas e instituições e, consequentemente, para a economia de Angola. E foi assim que também, há 10 anos, nasceu uma academia de vida, a Academia BAE. Quero dizer muito obrigado uma vez mais. Tive muita honra em estar aqui em vossa presença.